Até essa era a próxima pergunta, cara. Quais os erros como iniciante que tu não repetiria? Eu não sei se teve algum erro que te marcou muito, tipo, cara, isso eu nunca mais faria se eu estivesse iniciando hoje. Mas não sei se tem alguma coisa que tu consegue destacar assim. Cara, erros tem um monte, cara. Se eu for te falar aqui, desculpa, quais erros, né, eu tive, mas assim, um que ficou bem marcante foi um Mickey que eu fiz no cara, no antebraço, nessa região aqui, ó. E, cara, fiz tudo errado, desde o decalque, que ficou. Eu costumo falar que a gente tem que sempre observar a anatomia do corpo. Eu fiz o decalque ao contrário na pessoa, ele tava olhando pro lado de dentro, que eu acho que não fica legal. Né? E todo o procedimento, cara, fiz vários detalhes que depois cicatrizado embolou e no meio da tatuagem eu vi que tinha alguma coisa errada, que não estava aplicando de primeira e mesmo assim, quando você está no começo, cara, você não sabe o que você vai fazer. Então, você insiste em algo que está dando errado, você sabe que está dando errado, você não sabe o porquê que está dando errado, mas mesmo assim você insiste. E, cara, e quando cicatrizou, o braço do cara ficou quase inteiro preto, porque o bagulho estourou lá embaixo. E parecendo que ele levou uma pancada, bateu de carro, sei lá. E assim, cara, a minha dificuldade no começo não era de ficar superficial a tinta na pele. Era justamente o contrário, cara, da profundidade. Porque eu não tinha dó, não, cara. Eu não tenho dó até hoje, né? Eu acho que quando você tem dó de fazer tatuagem na pessoa, o seu trabalho já fica meio limitado, né? Então, eu não tinha dó. Então, a minha dificuldade era de achar o ponto. Né, de injetar a tinta no lugar certo e depois de cicatrizada aquela tinta ficar sem agredir a pele. E a minha dificuldade é que eu injetava até o negócio varar a pessoa, se deixar, entendeu? Então, Imagina. era bem difícil, cara, era bem difícil. Tinha alguns amigos meus que me chamavam mão de bigorna, era bem complicado. Cara, isso é até uma pergunta do Felipe Marques. Como acertar a profundidade do traço? Ele mandou ali no Insta, não sei se tu consegue responder isso agora. Cara, esse lance de acertar a profundidade, eu falo para meus alunos que é muito feeling de experiência e treino, cara. Não, não tem assim, ah, você vai deixar 1 milímetro, 1,5 milímetro, 2 milímetros, 3 milímetros, 4 milímetros, você vai encostar a pontinha, você vai deixar 1 milímetro, encostar a biqueira, isso aí não existe. Quem fala isso daí tá tentando enganar alguém, porque não existe. Não, o barulho, você sente a vibração. Sente até uma vibraçãozinha, mas é feeling. Na hora que você encosta, você já sabe que o negócio tá lá. Então, assim, é experiência, gente. Você tem que estudar, você tem que treinar, né? Você pode treinar na pele sintética, que não é a mesma coisa, mas te dá um norte, pelo menos. Mas eu acho que isso vem com o tempo, né? A galera tá muito afoita também, né? A galera tá esquecendo de estudar um pouco o desenho, querendo aprender a parte técnica. E eu acho que os dois andam juntos. E se você tentar só aprender a parte técnica, você pode até conseguir, mas você só vai ser mais uma impressora. Então, eu não acho legal isso. Tem toda a parte de a prática, ela tem um valor que talvez a galera não entenda o real valor da prática, e não só da prática, mas da consistência da prática, né? De tu tá sempre Com certeza. praticando, tu tá sempre fazendo, porque, como eu te falei, eu não tatuo a galera, ainda mais agora na pandemia, eu tô bem parado, assim. Então, cada vez que eu vou lá para pegar a máquina, tudo bem, não, eu consigo fazer o traço tranquilo, consigo fazer um sombreamento, preencher e tal, mas eu vejo que quando eu tô tatuando direto, o resultado ele sempre sai muito melhor. Porque tu sempre esquece uma coisinha ou outra, tu desacostuma, perde um vício ali. Então, a prática, ela acaba sendo uma parte essencial, né? E que nem tu falou, a gente até vai falar sobre isso depois, mas do desenho ir acompanhando da parte artística e ir evoluindo. Porque a tatuagem, depois que tu aprendeu a ferramenta ali, como ela funciona, é por ali, né? Aí evolui do teu desenho, né? Da tua parte artística. Sim, com certeza, mano. Depois que você aprende o beabá, velho, que é aplicar tinta na pele, acabou, cara. Não tem mais o que você fazer. Aí você precisa evoluir a sua parte artística para deixar a sua parte de técnica trazer o lado artístico junto com o técnico, né? Porque, cara, qualquer um faz um risco na pele, cara. Quando você der pra minha mãe que não sabe tatuar, ela vai fazer, né? Isso é o lado técnico, cara. Então. Eu acho que uma coisa segue a outra e a gente tem que buscar os dois juntos, senão vai ficar limitado em alguma parte do seu processo, você vai travar.